Olá amigos, olá Brasil, estamos começando mais um conteúdo aqui no canal JNTV. Você que não é inscrito, inscreva-se, deixa o seu like, deixa o seu joinha para a gente estar sempre interagindo com você aqui numa boa. Eu sou José Nildo, jornalista, apresentador aqui do canal JNTV. E hoje, mais uma vez, vamos falar do quadro de saúde, como é que está aí os projetos também do cantor Cristiano Neves. Cristiano está bem, está respirando normalmente, né? Quase 100%, mas ainda resta alguns cuidados, né? Medicamentos, enfim. E ele também está muito focado no projeto do seu novo CD. Vem novidades, vem músicas inéditas, muita coisa boa para você. Promete muito esse ano de 2022. Digamos agora, estamos no mês de março, mas para o Cristiano está começando praticamente agora, né? Porque ele passou o Natal, o Ano Novo, internado, depois ele voltou com esse quadro da pneumonia. Então, para ele, os projetos estão começando agora no mês de março. Março é um mês que promete bastante para o nosso cantor Cristiano Neves. Você que acompanha o canal aqui sempre está vendo alguma coisa. Eu sempre estou falando muito a respeito do cantor Cristiano Neves, né? Desses projetos dele, né? Do CD e quem sabe até a volta dele aos palcos, né? Mas, por enquanto, isso não está sendo previsto ainda, porque, na verdade, o Cristiano está cuidando mais do trabalho nas redes sociais, não está se expondo muito em função do quadro que ele teve de pneumonia, né? Palco, aí vem luz, vem aquela fumacinha, aí de uma cidade para outra, né? Ele sempre vai correr o risco de tomar uma friagem, né? E para quem teve um quadro de pneumonia, foi entubado, enfim, né? Não é legal. Então é importante que ele foque agora só em suas redes sociais, nesse CD, né, que ele está gravando, né, está colocando voz já, é um CD de músicas inéditas e você vai amar esse CD. Quando estiver pronto alguma coisa, alguma música postada no YouTube, eu vou, claro, falar para você sobre esse projeto dele, né? Inclusive tem músicas inéditas, tem música para louvar a Jesus, então está muito bacana, né, esse projeto aí do cantor Cristiano Neves. E sobre a saúde dele, como eu já disse no início, né, ele está sob os cuidados ainda médicos, né, tomando sua medicação normal, cuidando da alimentação, que é importante. Não é porque ele melhorou a pneumonia, né, o pulmão dele, que ele não vai cuidar da parte, né, da alimentação, porque ele é diabético. Então, é preciso muito cuidado e ele está tendo, né, eu conversei com ele está tendo muito cuidado, está sendo repaginado aí, né, para voltar para você. Você já está vendo algum trabalho dele aí nas suas redes sociais, no YouTube, né? Enfim, mas está vindo coisa nova, você vai ficar surpreso com o novo trabalho do cantor Cristiano Neves. Gente, promete muito e todo o Brasil vai se emocionar. Pode ter certeza disso, todo o Brasil vai se emocionar com as novas músicas do cantor Cristiano Neves e também com o seu visual maravilhoso, né? Cada dia que passa ele está ficando melhor ainda, está se recuperando, né? Aquele furinho da traque já cicatrizou, não tem mais, né, nem um buraquinho aqui, está tudo cicatrizado, está ótimo, está maravilhoso, né? Então é isso. Por hoje é só, eu vou ficando por aqui, desejando um excelente final de semana para você e até o nosso próximo conteúdo, se Deus quiser, ele há de querer.